pouco se dará início à ordenação episcopal de Monsenhor Aurélio Pinto de Souza, que está previsto para começar, estava previsto para começar às 18 horas, creio que vai começar umas 18h30. Nesse momento, a gente está acompanhando aqui a entrada de Monsenhor Dom Javier e Dom Francisco Edmilson, aonde vão se dirigir para o Santuário Eucarístico Diocesano para descer em procissão. Vamos assistir. Saudemos o novo bispo de Quixadá com uma calorosa salva de palmas. Os fiéis que se encontram na parte externa de nossa igreja catedral recebem nesse momento Monsenhor Aurélio, acompanhado de suas excelências, Dom Francisco Edmilson Neves Ferreira, bispo diocesano de Tianguá, Dom José Aparecido Tozimarques, arcebispo metropolitano de Fortaleza. O povo de Deus se alegra pela graça de um novo bispo, e assim o ministério episcopal, o ministério dos apóstolos do Senhor, se perpetua na igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Depois de ter acompanhado essa saída do Dom Edmilson, Monsenhor Aurélio e também de Dom José Antônio, eles se dirigiram para o Santuário Eucarístico Diocesano e para a Escola IED, onde estão localizados vários bispos, padres que estão se organizando para assim descerem em procissão até a catedral. Bom, e como falamos no início, né, a programação é que a cerimônia ela tenha cerca de 3 horas de duração e conte com a participação do arcebispo de Fortaleza, Dom José Antônio, como ordenante principal, Dom Francisco Edmilson e Dom Francisco Xavier como coordenantes. Bom, há mais ou menos 5 anos, a Diocese de Quixadá ela estava vacante, sem bispo responsável. O administrador de lá era o padre Francisco Moreira Otaviano. E há cerca de 2 meses tivemos a nomeação, né, do Monsenhor Aurélio para ser bispo de Quixadá. E aí a gente preparou uma pequena biografia para que você entenda melhor. O novo bispo, Monsenhor Aurélio Pinto de Souza, nasceu no dia 12 de novembro de 1974, na cidade de Guaraciaba do Norte, e é filho do casal Antônio Pinto de Souza e Maria das Graças de Souza. Nessa última quarta-feira, dia 12 de julho, Monsenhor Aurélio completou 20 anos de ordenação presbiteral. Ele também foi pároco da paróquia de São Pedro, aqui de Tianguá, e da paróquia de Nossa Senhora da Assunção, em Viçosa do Ceará. E traz como lema do seu episcopado o seguinte versículo: apacentai o rebanho de Deus. O rito de ordenação episcopal é um rito cheio de detalhes. É iniciado com os ritos iniciais, com o ato penitencial, o Glória, as leituras, e após o Evangelho, damos início. Com ele nós clamamos o Espírito Santo, junto com toda a igreja, rezando o Vini Creator, e logo em seguida teremos as apresentações e também o propósito do eleito. E em seguida, da homilia. Em seguida, teremos a ladainha de todos os santos, onde o eleito se prostra no presbitério.
Logo após, chegaremos ao ponto alto deste rito, que é o momento que o Monsenhor Aurélio passará a ser bispo através da imposição das mãos e da prece de ordenação. Ele receberá a unção na cabeça, a entrega do evangelho e das insígnias, do anel, da mitra e do báculo. E em seguida, temos a preparação das oferendas, a oração eucarística e assim seguimos a Santa Missa. Até o momento da bênção, onde teremos a do bispo ordenado, então, Dom Aurélio, né, no caso, e o do bispo ordenante principal, que vai ser o Dom José Antônio. É um rito muito lindo, não é, Yasmin? Isso mesmo, né? O que me chamou a atenção aqui, Vanessa, foi a parte do ponto alto desse rito, né? Que é o momento que ele passará de Monsenhor para Dom Aurélio, que é a parte da imposição das mãos e da prece da ordenação, né? Isso mesmo. Para mim é um momento em que a igreja se une por aquele que está prestes a entrar em um novo caminho do episcopado. Isso mesmo. O Dom chegou já no Santuário Eucarístico, tá bom? A gente recebeu informações. E daqui a pouquinho ele já vai estar vindo em procissão, tá certo? E aí, né, a gente recebeu aqui também alguns bispos que estão com ele, que vão descer em procissão. São eles: o Dom Magno, que é bispo da Diocese de Crato, Dom Geraldo, que é bispo da Diocese de Iguatu, Dom Ailton, da Diocese de Crateús, Dom Vasconcelos, da Diocese de Sobral. Nós também temos o Dom Juarez Souza, que é arcebispo de Teresina. Temos o Dom Frei Jesus Maria, bispo da Prelazia de Alto Xingu, Tucumã, no estado do Pará. Temos também o atual administrador de Quixadá, Francisco Moreira Otaviano. Temos Dom Rosalvo, de Itapipoca. Temos Dom José Vicente, da Diocese de Salgueiro, de Pernambuco. Temos Dom Valdemir, bispo auxiliar de Fortaleza. Temos Dom Júlio César, bispo auxiliar de Fortaleza. E Dom Alfredo, bispo emérito da Diocese de Parnaíba. A expectativa aqui é que tenhamos muitos bispos, muitos padres, muitos fiéis. Foi montado na parte externa da catedral toda uma estrutura para os fiéis, com telões, com tendas, com cadeiras. E aqui na parte interna será os bispos, padres, seminaristas, religiosos, religiosas e, claro, a família do Monsenhor. E vocês estão vendo agora, né, que eu estou recebendo informações da imagens daqui, né, daqui de fora. Ah, é que nossa. Ah, tá, é porque voltou aqui pra gente. Mas é isso, né, é uma cerimônia rica em detalhes, como a Vanessa falou no início. São momentos muito importantes pra nossa diocese, né, é um momento histórico. São mais de 50 anos que a diocese foi fundada e que é pela primeira vez a gente está recebendo um padre, vendo um padre se tornando bispo, né? Então é um momento muito histórico para a nossa diocese, né, Vanessa? É um momento muito importante, a catedral está linda, linda, cheia de flores, muita gente já se preparando para poder participar dessa ordenação.
E nesse momento, né, o Dom Edmilson com o Monsenhor Aurélio e os outros bispos estão lá no Santuário Eucarístico. A gente estava vendo imagens que eles estavam lá, foram bem recebidos. E daqui a pouquinho eles vão descer em procissão, tá bom? Para começar, né, esse rito de ordenação. Então agora vocês fiquem aí com as imagens do santuário e daqui a pouquinho começa a ordenação.
Mais uma vez, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Nós avisamos e comunicamos que temos mais de 1.500 cadeiras espalhadas na Praça da Catedral. E nós estamos vendo muitos irmãos em pé aqui na Catedral. Penso que não tem essa necessidade, os telões estão disponíveis lá fora. As cadeiras é justamente para melhor acolher os nossos visitantes. Então sejam todos bem-vindos, mas por conta de organização, nós pedimos que os que estão em pé nos corredores que possam se dirigir à Praça da Catedral. Muito obrigado. Nesse momento, nós temos essa imagem da Catedral de Santana. Daqui a pouco, esses bancos estarão lotados com os bispos, com os sacerdotes. Temos alguns fiéis nas laterais. A gente consegue uma imagem de fora para ver como tá a parte externa? Pronto, aí nós temos a ideia, já está enchendo de fiéis. A expectativa é que nós tenhamos essa praça cheia. Enquanto vai mostrando as imagens dos fiéis, nós recebemos informações que os bispos, os padres já estão se paramentando, quase no ponto de iniciarmos a solene procissão. Temos muitas cadeiras, né, na parte externa. Foi informado que são mais de 1.500 cadeiras. Então, é muita gente que a gente está aguardando. Muita gente daqui da Diocese de Tianguá, muita gente da Diocese de Quixadá, né? São muitos visitantes, né, para acolher o novo bispo da Diocese de Quixadá. Então a gente vai vendo imagens, olha, muita gente. A catedral, agora no período da manhã, foi aberta para que aqueles que estão vindo a Tianguá pela primeira vez, seja de Quixadá ou de outros locais, pudessem conhecer a igreja, tirar fotos, e tudo foi preparado no dia anterior, na sexta. Toda a estrutura, tudo foi preparado para que houvesse a visitação aqui no sábado. Isso mesmo, né? A gente viu, né, o esforço de todos, foi montado essa estrutura fora, teve aqui dentro da catedral montado também toda uma estrutura para receber os padres, receber os bispos, os seminaristas, religiosos e religiosas. As flores, tudo muito ornamentado, muito bonito, preparado, né, para realmente para esse dia, né? Super importante na nossa diocese.
e a você que nos acompanha através das redes sociais da Diocese de Tianguá e da Diocese de Quixadá, queremos pedir para que você compartilhe, comente de qual cidade você é, de onde você está nos acompanhando. Se você é daqui de Tianguá, ainda dá tempo vir, né, Vanessa? Dá mesmo, aqui ainda tem muita cadeira por aí, você também pode trazer a sua. Será muito importante a sua participação. Se você tiver como compartilhar nas redes sociais, em qualquer uma, para alguém que você conheça, os padres estão se paramentando, então dá tempo você chegar. Vai ser uma celebração linda, é imperdível. É rica em detalhes, como a gente vem falando, né? Então, você é nosso convidado. Corre que ainda dá tempo. E se você não é daqui, né? Fica aí com a gente. Daqui a pouco vai começar. Então, fica aí acompanhando com a gente pelas redes sociais, né? Da Diocese de Tianguá e de Quixadá. Você pode comentar também. A gente vai estar adorando saber de onde você está nos assistindo. Maus pastores que perdem ovelhas, distante de mim os terei. Noutras pastagens seguras, pastores fiéis chamarei. Da procissão. E nesse momento temos imagens da procissão já saindo do Santuário Eucarístico com os padres, os bispos, seminaristas, religiosos e religiosas, para dar início à ordenação episcopal. Estamos vendo imagens. Eles estão se organizando, como a gente pode ver nas imagens, se organizando para sair, tá? A estimativa é que tenha mais de 150 padres e a gente tem mais ou menos 13 bispos também neste dia muito importante, né? Bem, com uma quantidade enorme de seminaristas, não é isso mesmo? Daqui a pouco eles estão se organizando, como a gente consegue ver, para poder chegar e fazer acontecer essa celebração tão linda. Cristo, salva-me.
Agora, acompanhando as imagens, eles já estão saindo, começando essa solene procissão. Podemos acompanhar vários sacerdotes. Daqui a pouco aparecerão a imagem também de vários bispos em direção à Sé Catedral, onde acontecerá, né, a ordenação episcopal de Monsenhor Aurélio. Nesse momento, estamos acompanhando os bispos saindo em procissão do Santuário Diocesano Eucarístico, daqui de Tianguá. À frente vai o Monsenhor Aurélio. Logo atrás, Dom Edmilson e Dom Javier, é isso? E daqui a pouquinho, eles vão estar aqui chegando na Sé Catedral para começar a ordenação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e nossa Mãe Maria Santíssima. Nesse momento, os sacerdotes, bispos, juntamente com Monsenhor Aurélio, já seguem encaminhada, saindo do Santuário Eucarístico Diocesano, em direção à Igreja Catedral de Senhora Santana. Os fiéis que nos acompanham através das redes sociais de nossa Diocese de Tianguá, como também da Diocese de Quixadá, acompanhemos juntos esse momento importante na vida da nossa Igreja, em que é gerado para a Santa Igreja mais um pastor. O bispo, sucessor dos apóstolos, é aquele que à frente da diocese apascenta o povo de Deus. Rendamos graças a nosso Senhor pelo dom do episcopado de Monsenhor Aurélio, que apascentará o povo de Deus
na diocese de Quixadá. Assistem através do YouTube. Deixe aqui nos comentários desta transmissão o seu comentário. Diga de onde você nos assiste. Registre sua presença online. Participe conosco desta celebração, unidos na oração por Monsenhor Aurélio e pela Diocese de Quixadá, que recebe o seu novo bispo. A procissão dos sacerdotes e bispos já se aproxima da nossa igreja catedral. Vamos entoar juntos o canto de início desse momento celebrativo na vida da nossa igreja. Cantemos juntos. Assembleia.
e adentra a nossa catedral dezenas de sacerdotes, diáconos, os nossos bispos, nesta data festiva da sagração episcopal de Monsenhor Aurélio, novo bispo de Quixadá.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus irmãos e minhas irmãs, a paz esteja convosco. Excelências reverendíssimas, Dom José Aparecido Tozzi Marques, arcebispo metropolitano de Fortaleza, que preside esta solene liturgia. Dom Juarez de Souza, arcebispo metropolitano de Teresina, Piauí. Dom Magnus Henrique, bispo diocesano de Crato. Dom José Luiz Vasconcelos, bispo de Sobral. Dom Geraldo Freire, bispo diocesano de Iguatu. Dom Ailton Meneguzzi, bispo diocesano de Crateús. Dom Rosalvo Cordeiro, bispo diocesano de Itapipoca. Dom José Vicente, bispo diocesano de Salgueiro, Pernambuco. Dom Júlio César, bispo auxiliar de Fortaleza. Dom Valdemir Vicente, bispo auxiliar de Fortaleza. Dom José Maria Lopes, bispo da Pelazia do Alto Xingu, Pará. Dom Javier Hernandes, bispo emérito de Tianguá. Dom Alfredo, bispo emérito de Parnaíba. Monsenhor Aurélio. Padre Francisco Otaviano, digníssimo administrador da Diocese de Quixadá. Reverendíssimos sacerdotes e diáconos. Autoridades civis. Reverendíssimos queridos religiosos e religiosas das diversas congregações aqui presentes, estimados seminaristas, prezados familiares de Monsenhor Aurélio, queridos irmãos e irmãs, em meu nome e de Dom Xavier, bispo emérito desta igreja, desejo dar-lhes as boas-vindas à Diocese de Tianguá. Nosso povo é um povo de coração acolhedor e desde as primeiras horas do anúncio da eleição do Monsenhor Aurélio, como sucessor dos apóstolos, tem se preparado para acolhê-los com a expectativa e a alegria própria de irmãos que compartilham a mesma fé em Cristo Jesus. Para a nossa diocese, esta noite é memorável. Ficamos felizes em poder celebrá-la na comunhão eclesial. Aos irmãos provenientes da Diocese de Quixadá, uma saudação especial, pois o que acontecerá nesta noite marcará decisivamente suas vidas. Aqui, vereis nascer vosso bispo, o quarto, na linha de sucessão. Vós tendes uma bonita história eclesial. Vossa sede diocesana está encravada nas pedras quixadaenses, que são um convite permanente a serdes firmes na fé. Nossas dioceses, criadas no mesmo ano, com a mesma bula apostólica, o mesmo Papa, nos unem desde o início e agora, mais ainda, quando um filho desta igreja é ungido para ser vosso pastor. O hino que compusestes para a sua acolhida em vossa terra já diz muito da expectativa de vossos corações. Permitam-me recordá-lo. Cantemos ao Senhor um canto novo. Ergamos ao Senhor nosso louvor. Cantemos louvores a Cristo. Entoemos com grande fervor. Aurélio, tu és a resposta à oração suplicante do sertão. Que assim seja. Queridos irmãos, esta casa é dedicada à Senhora Santana, nossa amada padroeira, ou seja, é a casa da vovó. Isto já é suficiente para que vos sintais à vontade, pois é na casa da vovó que os netos encontram o calor de um coração duplamente materno. Aqui, o Senhor preparou um grande banquete para nós. A Eucaristia
sacramento do seu amor. Que a Eucaristia nos fortaleça na unidade e na missão. Bem-vindos às terras ibiapabanas, bem-vindos à Diocese de Tianguá. Meus irmãos e irmãs, reunidos pelo amor do Senhor, somos um só povo, o corpo do Cristo, que, ungido do Espírito, caminha na história. E hoje faz história, nos unindo em cenáculo, para que o Espírito de Deus seja transmitido a um novo sucessor dos apóstolos, aquele que deverá ser sacramento de Jesus, o bom pastor no meio do seu povo. Por isso nós abrimos os nossos corações à graça de Deus. Nada acontece sem o seu amor infinito, que encontre em nós corações contritos, humilhados, mas confiantes, porque ele perdoa os nossos pecados e nos enche com a sua graça. Nessa alegria pedimos perdão. Senhor, verdadeiro corpo nascido de Maria Virgem, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison. Cristo, pão vivo descido do céu para a salvação do mundo, tende piedade de nós. Sustento da igreja peregrina e penhor da glória futura, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
Deus. Ó Deus, pastor eterno, que governais o vosso povo com providente solicitude, e quisestes associar ao ministério episcopal o vosso servo presbítero Aurélio, concedei que pela santidade de sua vida seja em toda parte verdadeira testemunha de Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Queridos irmãos e irmãs, Deus, nosso Senhor, se dirige ao seu povo nesta celebração eucarística através das leituras que serão proclamadas para nós. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu, enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança de nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez da aflição, o manto do louvor em vez da capa da tristeza. Palavra do Senhor. Seguides meus preceitos.
Leitura da primeira carta de São Pedro. Caríssimos, exorto aos presbíteros que estão entre vós, eu, presbítero como eles, testemunha dos sofrimentos de Cristo e participante da glória que será revelada. Sede pastores do rebanho de Deus, confiado a vós. Cuidai dele não por coação, mas de coração generoso. Não por torpe ganância, mas livremente. Não como dominadores daqueles que vos foram confiados, mas antes como modelos do rebanho. Assim, quando aparecer o pastor supremo, recebereis a coroa permanente da glória. Palavra do Senhor. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus: Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá vida por suas ovelhas. O mercenário que não é pastor e não é dono das ovelhas, vê o lobo chegar, abandona as ovelhas e foge, e o lobo as ataca e dispersa. Pois ele é apenas um mercenário e não se importa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas, e elas me conhecem, assim como o Pai me conhece, e eu conheço o Pai. Eu dou a minha vida pelas ovelhas. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil. Também a elas devo conduzir, escutarão a minha voz, e haverá um só rebanho e um só pastor. Palavra da salvação. Irmãos na fé, proclamada a palavra de Deus, dá-se início nesse momento o rito de ordenação episcopal. Por isso, juntos, invoquemos o Espírito Santo de Deus, entoando Veni Creator Spiritus. Fiquemos todos em pé. Mentes tuorum, ubi seitas.
Inicial do rito de ordenação é feita a apresentação do eleito. Acompanhemos. Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja Católica pede que ordeneis para o Ministério Episcopal o presbítero Aurélio Pinto de Souza. Tens o mandato apostólico? Aqui o temos. Proceda-se à sua leitura. É apresentado nesse momento ao Metropolita a bula pontifícia em que Monsenhor Aurélio Pinto de Souza é eleito bispo. Ouçamos a sua leitura. Francisco, bispo, servo dos servos de Deus. Ao dileto filho Aurélio Pinto de Souza, do clero da diocese de Tianguá, até agora pároco da paróquia de Nossa Senhora da Assunção, da cidade de Viçosa do Ceará, eleito bispo da diocese de Quixadá. Saudação e bênção. No mês de maio, entre o colorido das coroas de rosas, com grande alegria, a Igreja celebra a memória da bem-aventurada Virgem Maria. Percebendo os campos floridos e na suavidade das brisas a sombra delicada da Santa Mãe de Deus. Uma vez que é de nossa competência o encargo de administrar os assuntos da Grei Universal do Senhor, inclinados sobre a proteção da Mãe de Cristo, esforçamo-nos por prover aptos dirigentes para cada uma das igrejas particulares. Assim sendo, temos presentemente em consideração a diocese de Quixadá, que após a renúncia do nosso venerável irmão Agnello Bignoli, aguarda esperançosa
o seu legítimo pastor. E tu, amado filho, que tanto demonstras verdadeiro amor ao Senhor e à sua igreja, reunindo as convenientes virtudes, habilidades e qualidades espirituais, fostes para nós considerado idôneo para desempenhar o ministério episcopal. Uma vez escutado parecer do dicastério para os bispos, nós, com a plenitude da nossa autoridade e potestade apostólica, te constituímos bispo de Quixadá, com os devidos direitos e obrigações, conforme o Código de Direito Canônico e as leis eclesiásticas em vigor. Antes da ordenação episcopal, que, observadas as prescrições litúrgicas, poderás receber de qualquer bispo católico fora de Roma, deverás fazer a profissão de fé, juntamente juramento de fidelidade a nós e aos nossos sucessores. Darás a conhecer a notícia de tua eleição ao clero e aos fiéis da tua diocese, a quem exortamos que, dócil e amavelmente, se deixem orientar por ti. Por fim, de bom grado, encomendamos teu ministério episcopal à intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Rainha dos Apóstolos e de São José, animando-te, amado filho, a pastorear sabiamente as comunidades a ti confiadas, fazendo resplandecer a luz da fé no coração dos fiéis e por uma presença luminosa, qual estrela, se faça manifesto o incomparável destino reservado aos que creem. Dado em Roma, junto de São Pedro, no dia 10 do mês de maio do ano do Senhor de 2023, 11º do nosso pontificado, Papa Francisco. Queridos irmãos e irmãs, nós somos iluminados pela palavra de Deus, confortados pelo ministério do Santo Padre, o Papa Francisco, ungidos pelo Espírito Santo que nos reúne na sua igreja e nos dá como responsabilidade ao grupo, ao corpo apostólico, transmitir o dom do Espírito Santo para o ministério apostólico aos irmãos que são confirmados pela cabeça desse colégio apostólico,
do Santo Padre. E é por isso que nós aqui estamos e abrimos o nosso coração a partir da palavra de Deus, a ação do próprio Espírito Santo, que é aquele que tudo realiza. É como que repetir, reviver sacramentalmente o Pentecostes hoje nessa querida Igreja de Deus que está em Tianguá. Consideremos atentamente o ministério que vai ser confiado na Igreja ao nosso irmão Aurélio. Nós sabemos, Jesus Cristo, nosso Senhor, enviado pelo Pai para salvar toda a humanidade, enviou por sua vez 12 apóstolos ao mundo, a fim de que, cheios do Espírito Santo, anunciassem o Evangelho, santificassem e conduzissem todos os povos, reunindo-os num só rebanho, num só povo. Para que este ministério permanecesse até o fim dos tempos, os apóstolos escolheram colaboradores, aos quais, pela imposição das mãos, que confere a plenitude do sacramento da ordem, comunicaram o dom do Espírito Santo que eles mesmos receberam de Cristo. Assim, ao longo das gerações, este dom inicial foi sempre transmitido pela sucessão ininterrupta dos bispos, e a obra do Salvador se prolonga e cresce até os nossos dias. No bispo, com os seus presbíteros, está presente entre vós o próprio Jesus Cristo, Senhor e Pontífice Eterno. Pelo ministério do bispo, o Cristo que continua a proclamar o Evangelho é Cristo que continua a proclamar o Evangelho e a distribuir aos que creem os sacramentos da fé. Pela solicitude paternal do bispo, é Cristo que incorpora novos membros à Igreja. Pela sabedoria e prudência do bispo, é Cristo que vos conduz nessa peregrinação terrena até a felicidade eterna. Acolhei, portanto, com alegria e com ação de graças, este nosso irmão, que nós hoje, bispos aqui presentes, associados ao colégio episcopal, associamos ao colégio episcopal pela imposição das nossas mãos. Devereis honrá-lo como ministro de Cristo e dispensador dos mistérios de Deus, pois a ele foi confiado testemunhar a verdade do Evangelho e o ministério do Espírito e da Santidade. Lembrai-vos das palavras de Cristo aos apóstolos. Quem vos ouve, a mim ouve. Quem vos despreza, a mim despreza. E quem me despreza, despreza aquele que me enviou. Quanto a ti, caríssimo irmão Aurélio, escolhido pelo Senhor, lembra-te que foste tirado dentre os seres humanos e colocado a serviço deles nas coisas de Deus. O episcopado é um serviço, não é uma honra. O bispo deve distinguir-se mais pelo serviço prestado do que pelas honrarias recebidas. Conforme o preceito do Senhor, aquele que é o maior seja como o menor. Aquele que preside como o que serve. Portanto, na tua missão, prega a palavra de Deus, como lembra o apóstolo, quer agrade, quer desagrade. Admoesta com paciência e desejo de ensinar, orando e oferecendo sacrifício pelo povo que te foi confiado. Procura aurir copiosamente da plenitude do Cristo, as riquezas da graça. Na Igreja te é confiada distribuir com prudência e guarda fielmente
os mistérios de Cristo. Escolhido pelo Pai para dirigir sua família, lembra-te sempre do bom pastor, que conhece as suas ovelhas e é por elas conhecido, e que não hesitou em dar a vida pelo seu rebanho. Ama com amor de pai e de irmão todos aqueles que Deus te confiou, especialmente os presbíteros e os diáconos, teus colaboradores no serviço de Cristo, e também os pobres e doentes, peregrinos e migrantes. Exorta os fiéis a colaborarem contigo na missão apostólica, e não recuses ouvi-los de boa vontade. Mostra um zelo incansável pelos que ainda não pertencem ao rebanho de Cristo, como se fossem entregues a ti pelo próprio Cristo. Não te esqueças de que fazes parte do colégio dos bispos, no seio de toda a igreja, unida pelo vínculo da caridade. Desta maneira, estende a tua solicitude pastoral a todas as comunidades cristãs, sempre disposto a ajudar as mais necessitadas. Vela, pois, por todo o rebanho dos fiéis, a cujo serviço te coloca o Espírito Santo, para reger a Igreja de Deus, em nome do Pai, de quem és imagem entre os fiéis, em nome do Filho, cuja missão de mestre, sacerdote e pastor exerces, em nome do Espírito Santo, que dá vida à Igreja de Cristo e fortalece a nossa fraqueza. Terminada a homilia, Senhor Aurélio agora manifestará o seu propósito perante a Igreja de servir a Deus e a seu povo no ministério episcopal. Conforme o costume dos santos padres, aquele que é escolhido para bispo deve ser interrogado diante do povo quanto à fé e à sua futura missão. Assim, caríssimo irmão, queres desempenhar até a morte a missão que nos foi confiada pelos apóstolos e que, por imposição de nossas mãos, te será transmitida com a graça do Espírito Santo? Quero. Queres anunciar o Evangelho de Cristo com fidelidade e perseverança? Quero. Queres conservar em sua pureza e integridade o tesouro da fé, tal como foi recebido dos apóstolos e transmitido na Igreja, sempre e em toda parte? Quero. Queres edificar a Igreja, corpo de Cristo, e permanecer na sua unidade com o Colégio dos Bispos, sob a autoridade do sucessor do apóstolo Pedro? Quero.
Queres obedecer fielmente ao sucessor do apóstolo Pedro? Quero. Queres, com teus colaboradores, presbíteros e diáconos, cuidar do povo de Deus com amor de pai e dirigi-lo no caminho da salvação? Quero. Queres, por amor a Deus, mostrar-te afável e misericordioso para com os pobres, os peregrinos e todos os necessitados? Quero. Como bom pastor, queres procurar as ovelhas errantes e conduzi-las ao rebanho do Senhor? Quero. Queres orar incessantemente pelo povo de Deus e desempenhar com fidelidade a missão do sumo sacerdócio? Quero, com a graça de Deus. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Queridos irmãos e irmãs, nesse momento, o povo de Deus, unido à Igreja Celeste, vamos rezar por Monsenhor Aurélio, pedindo a Deus a graça de que seja muito bem sucedido no ministério episcopal que agora recebe. Preparemo-nos para entoar a ladainha de todos os santos. Oremos, irmãos e irmãs, para que Deus Todo-Poderoso derrame com largueza sua graça sobre este servo escolhido para o serviço da Igreja. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Santa Maria, Mãe de Deus, São Miguel, Santos Anjos de Deus, São João Batista, São José, orai por nós. São Pedro e São Paulo, orai por nós. Santo André, orai por nós. São Tiago, São João, orai por nós. São Tomé, orai por nós. São Tiago, orai por nós. São Filipe, São Bartolomeu, orai por nós. São Mateus, orai por nós. São Simão, orai por nós. São Tadeu, São Matias, orai por nós. Santa Maria Madalena, orai por nós.
Santo Estevão, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Lourenço, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, São Basílio, rogai por nós. São Martinho, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, São Francisco Xavier, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, Senhora Santana e São Joaquim, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício. Para que nos livreis de todo mal, ouvi-nos, Senhor. Para que nos livreis de todo pecado, ouvi-nos, Senhor. Para que nos livreis da morte eterna, pela vossa encarnação, ouvi-nos, Senhor. Pela vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Pela efusão do Espírito Santo, apesar de nossos pecados, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis conduzir e proteger a vossa igreja, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis conservar no vosso santo serviço o Papa, os bispos e todo o clero, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis abençoar este eleito, ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis abençoar e santificar este eleito, para que vos digneis abençoar, santificar e consagrar este eleito, ouvi-nos, Senhor.
para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis manifestar a vossa misericórdia a todos que sofrem tribulações. Ouvi-nos, Senhor. Para que vos digneis conservar-nos e confortar-nos no vosso santo serviço. Ouvi-nos, Senhor. Jesus, Filho do Deus vivo, Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos. Atendei, ó Pai, as nossas súplicas, para que ao derramar de sobre este vosso servo a plenitude da graça sacerdotal, desça sobre ele a força da vossa bênção, por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse momento, Monsenhor Aurélio se colocará de joelhos diante do bispo ordenante principal. Dom José Antônio lhe imporá as mãos, o que será seguido pelos demais bispos. Este gesto significa a transmissão do poder episcopal.
Dom José Antônio recebe agora o livro dos Evangelhos, que será sobreposto sobre Monsenhor Aurélio. Este gesto significa que Monsenhor Aurélio recebe de Deus a sua mensagem na palavra proclamada, e ele, como bom pastor, a ensinará ao povo de Deus. Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai de misericórdia e Deus de toda consolação, vós habitais no mais alto dos céus e voltais o vosso olhar para os humildes. Conheceis todas as coisas antes que aconteçam. Pela vossa palavra estabeleceis leis na Igreja e escolhestes desde o princípio um povo santo, descendente de Abraão, dando-lhe chefes e sacerdotes, e jamais deixaste sem ministros o vosso santuário, porque desde o princípio quiseste ser glorificado em vossos eleitos. Enviai agora sobre este eleito a força que de vós procede, o Espírito soberano, que destes ao vosso amado Filho Jesus Cristo, e ele transmitiu aos santos apóstolos, que fundaram a Igreja em toda parte, como vosso templo, para a glória e perene louvor do vosso nome. Ó Pai, que conheceis os corações, concedei que este vosso servo, escolhido para bispo, apacente o vosso rebanho e exerça de modo irrepreensível a plenitude do sacerdócio. Que ele vos sirva dia e noite, intercedendo junto a vós pelo seu povo e oferecendo os dons da vossa Igreja. Pela força do Espírito Santo, que a plenitude do sacerdócio lhe comunica, concedei-lhe poder de perdoar os pecados segundo o vosso mandamento. Ele distribua os ministérios segundo o vosso preceito e desligue todo o vínculo conforme o poder dado aos apóstolos. Pela mansidão e pureza de coração, que ele seja para vós oferenda agradável por vosso Filho Jesus Cristo. Por ele, ó Pai, recebeis com o Espírito Santo a glória, o poder e a honra na Igreja Santa, agora e para sempre. O novo bispo recebe agora a unção sobre a cabeça, marca que significa que ele recebe de Deus uma missão para exercê-la com bons frutos junto ao seu povo. Também receberá a palavra do Senhor e as insígnias, sinais que o caracterizam na Igreja como bispo, pastor do povo de Deus. Deus que te fez participar da plenitude do sacerdócio de Cristo, derrame sobre ti o bálsamo da unção
enriquecendo-te com a bênção da fecundidade espiritual. Dom Aurélio também recebe agora o livro dos Evangelhos para que ensine com sabedoria a palavra de nosso Senhor Jesus Cristo. Recebe o Evangelho e anuncia a palavra de Deus com toda constância e desejo de ensinar. Dom Aurélio também recebe nesse momento o anel episcopal, símbolo de seu vínculo esponsal com a sua igreja diocesana. Recebe este anel, símbolo de fidelidade, e com fidelidade invencível, guarda sem mancha a Igreja, esposa de Deus. Dom Aurélio também recebe a mitra. Este sinal simboliza a graça da santidade, a que todos devemos buscar numa vida de fidelidade ao Senhor. Deus é amor, a
recebe a mitra e brilha em ti o esplendor da santidade, para que quando vier o príncipe dos pastores, mereças receber a imarcessível coroa da glória. Recebe o báculo, símbolo do serviço pastoral, e cuida de todo o rebanho no qual o Espírito Santo te constituiu bispo, a fim de apacentares a Igreja de Deus. Nesse momento, o Senhor Aurélio é acolhido pelos bispos no gesto de saudação da paz.
professemos nossa fé apostólica. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Liturgia Eucarística. Apresentemos ao Senhor os nossos dons, nossas vidas, nossas esperanças. Cantemos. Pelos imensos benefícios que me fez.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Sejam do vosso agrado, ó Deus, estas oferendas que vos apresentamos em favor de vossa Igreja e deste vosso servo, Bispo Aurélio, e revesti com as virtudes apostólicas para o bem da sua diocese, aquele que do meio do vosso povo escolhestes para bispo, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, pela unção do Espírito Santo, constituístes o vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança, e estabelecestes que seu único sacerdócio se perpetuasse na Igreja. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com um sacerdócio real e, com bondade fraterna, escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem do seu ministério sagrado. Em nome de Cristo, estes renovam para nós o sacrifício da redenção humana, servindo aos vossos fiéis o banquete da Páscoa, presidindo o povo na caridade. Eles o alimentam com vossa palavra e o restauram com vossos sacramentos, dando a vida por vós e pela salvação de todos, procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para convosco. Por essa razão, com os anjos do céu e com as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz.
Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, suplicantes vos rogamos e pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas ofertas, este sacrifício puro e santo. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, por nosso irmão Edmilson, bispo desta igreja, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade, a dedicação em vos servir. Por ele, nós os oferecemos, ó Pai, oferecemos então este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a voz as suas preces. Deus vivo e verdadeiro, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com vossos santos vos louvamos. Em comunhão com vossos santos vos louvamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por este vosso servo Aurélio, que promovestes a ordem episcopal. Conservai nele os vossos dons, para que faça frutificar o que de vós recebeu, por Cristo nosso Senhor. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, recebendo-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos, elevou os olhos ao céu, a vós, ó Pai Todo-Poderoso, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da bem-aventurada paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício puro, santo e imaculado, pão da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício do nosso patriarca Abraão, e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta vossa oferenda seja levada à vossa presença, no altar do céu, pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. O Espírito nos una no só corpo. O Espírito nos una no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que nos precederam com o sinal da fé e que dormem no seno, no sono da paz. A eles e a todos os que descansam em Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz. Concedei, Senhor, a luz eterna. Concedei, Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília e Anastácia, e a todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Por ele não cessais de criar, santificar e vivificar, abençoai estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém.
ensinados pelas palavras de Jesus e movidos pelo Espírito de Deus, dizemos com amor e confiança de filhos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória, Pai. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Momento da Sagrada Comunhão Eucarística. Os fiéis que vão comungar, ao receber a Sagrada Comunhão em suas mãos, comungue ainda na frente do padre ou do ministro. Os fiéis que nos acompanham através do YouTube e do Facebook, faça sua comunhão espiritual. Peça a Nosso Senhor que venha espiritualmente ao seu coração e se faça presente em sua alma. Buscando ovelhas que estão sem pastor, eu as trarei com carinho de volta, sem fome ou temor. Os meus ombros, ovelhas feridas, Senhor, poderão descansar. Devolverei os seus cantos, que nos prepara.
pastores que perdem ovelhas, diante de mim os terei. Noutras pastagens seguras, pastores fiéis chamarei. Aprisco, rebanho feliz eu farei, de todo mal e injustiça, ovelhas eu defenderei. Mercenários que fogem pra longe, deixando o rebanho ao léu, não terão parte comigo. Alma de Cristo, santificado.
paixão de Cristo, confortai-me, ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me, escondei-me. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Não permitais que me separe de vós, espírito maligno, defendei-me na hora da morte, chamai-me, chamai-me. Alma de Cristo, com vossos santos os louve por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Alma de Cristo, oremos. Ó Deus, pela força da Eucaristia, derramai sobre o bispo Aurélio os dons de vossa graça, para que desempenhe dignamente seu ministério pastoral, servindo com fidelidade e alcance a recompensa eterna. Por Cristo nosso Senhor.
nos ritos finais desta solene celebração eucarística. Dom Aurélio ministra agora a sua primeira bênção como bispo da Igreja. Ele passará agora entre nós, acompanhado por Dom Francisco Edmilson, Dom Francisco Xavier, abençoando todo o povo de Deus. Acompanhemos. Ó Deus, louvamos, a Ti, Senhor, cantamos louvor. Mas, Senhor, o eterno se prostra toda a terra, Senhor. A Ti os anjos cantam, o céu a Ti aclama louvor. Cantando aos céus e terra, a Tua glória imensa, Senhor. Santo, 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 é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus salva. Com amor celebro os apóstolos, profetas, ó Pai. Glorioso coro dos mártires te louva, Senhor. A Ti por toda a terra proclama a Santa Igreja, ó Pai. Santo, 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 é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus da ao Filho adora a Igreja, Deus vivo e verdadeiro, Jesus. Também na glória e vida o Espírito Divino, Senhor. O Rei da glória, o Cristo do Pai eterno, Filho, Jesus. Santo, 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 é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus da a morte tu sofreste, a morte tu venceste, Jesus. Mas quem tem fé abrindo dos céus eterno reino, Senhor. Sentar-se à direita de Deus na glória eleito, Jesus. Mas quem nos leva a volta virá juntando
santo, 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 é o Senhor. Deus do combate, Deus da vitória, Deus salva. Portanto, te pedimos, escuta os que remiste, Jesus. Alista-nos, ó Cristo, entre os teus escolhidos, Jesus. A vitória, um dia lá na glória, Senhor. Santo, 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 é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus Sabaó. Queiram sentar-se, por gentileza. Queridos irmãos e irmãs, ouviremos agora a mensagem do Reverendíssimo Padre Raimundo Nonato, representante do clero diocesano de Tianguá. Excelentíssimos senhores bispos, reverendíssimos padres, diáconos, seminaristas, religiosos, religiosas, leigos e leigas, autoridades, povo de Deus desta e de outras dioceses, saudações de graça e paz a todos. Vocação, graça e missão, corações ardentes, pés a caminho. Enquanto diocese de Tianguá, contemplando esta assembleia, a qual expressa muito bem o rosto da Igreja, que é toda vocacional e ministerial, em comunhão com Senhora Santana e unidos à Virgem Maria, elevamos ao bom Deus nosso louvor e gratidão, porque por meio do Santo Padre, o Papa Francisco, olhou para a humildade de sua serva, elegendo um dos nossos ministros ordenados, para que, elevado ao primeiro grau da ordem, possa contribuir com a continuidade da narrativa da história de salvação da porção do povo de Deus presente na Igreja de Quixadá. Gratidão a Dom Aurélio pela sua vida e vocação doada à nossa Igreja de Tianguá, na qualidade de reitor do Seminário Dom Timóteo, de pároco da paróquia de São Pedro em Tianguá e, por último, na paróquia Nossa Senhora da Assunção em Viçosa. Obrigado pelas suas palavras sábias e bem discernidas em todos os espaços e instâncias da nossa Igreja. Gratidão pela sua rica contribuição aos seminaristas e, por conseguinte, muitos ministros ordenados e outros, a partir da Faculdade Católica de Fortaleza, onde lecionou algumas disciplinas da ciência sagrada chamada teologia. Falta-nos tempo
para narrarmos os tantos feitos de Deus em nosso favor, por meio de sua vocação e ministério. Por isso, à luz do Evangelho, compreendemos que não se acende uma lâmpada para escondê-la debaixo de uma vasilha. De fato, por onde passou, testemunhastes com maestria a luz que ilumina todo homem. E por isso, convinha que tão brilhante testemunho da luz divina fosse elevado ao episcopado para iluminar o maior número de pessoas possível. Para além disso, ou para além de doutor acadêmico, agora és doutor em matéria de ensinar, santificar e governar. Sei que sabes que grandes poderes implicam grandes responsabilidades, e que entende e entenderá, à luz do que falou São Paulo, que o episcopado corresponde a um tesouro de valor incalculável, o qual será conduzido num vaso de barro da sua humanidade, com todas as suas fragilidades que ela comporta. De barro, sim. Contudo, o que queremos que saibas é que pode contar com nossas orações, a fim de que conduzas tal tesouro na perseverança e fidelidade, de modo que chegue a comunicar uma nobreza maior do que qualquer vaso de ouro, cuja traça e ferrugem corroem, os ladrões assaltam e roubam. Além do mais, para assumir tão digna e honrosa, mas exigente missão, pressupõe-se necessariamente uma real confiança na graça de Deus. Graça esta que, como bem afirmou Santo Tomás de Aquino, não dispensa a natureza. Sendo assim, acreditamos que o bom Deus haverá de servir-se de sua vocação e missão para realizar grandes coisas em favor da Igreja de Quixadá, uma vez que não lhe faltará a natureza em se tratando de competência e disposição pastoral. Por fim, a partir do ambiente acadêmico, com uma entonação de voz e estilo próprio, como dizia um grande pensador, teólogo pastoralista, chamado Padre ou Aurélio Pinto de Souza, força e coragem. Conte com nossas orações, apoio e amizade. Rogamos a Senhora Santana, Mãe da Virgem Maria, padroeira da diocese, que guarde sua vida e lhe conceda um fecundo pastoreio diante do povo de Quixadá que lhe é confiado. Estas são algumas palavras que profiro em nome do clero da nossa diocese. Obrigado. Ouviremos agora a mensagem do Reverendíssimo Padre Iranildo, representante do clero diocesano de Quixadá. Excelência Reverendíssima, Dom Aurélio Pinto de Souza, nesta noite jubilosa em que o Senhor foi sagrado bispo para a diocese de Quixadá, queremos lhe transmitir a saudação simples e alegre do povo que agora Deus lhe confia. Por cerca de um ano e meio de vacância, a diocese de Quixadá se uniu em oração, pedindo ao Senhor, o bom pastor, que nos providenciasse um novo bispo, segundo o seu coração. Às vezes fomos até um certo ponto ousados em dizer a Deus, quase como que quiséssemos ajudá-lo a apressar-se. Ou talvez, em algum momento, tenhamos querido facilitar a escolha que cabe só e exclusivamente a Deus, dizendo, nos mande um bispo, sacerdote do sagrado, mestre da doutrina e ministro do governo. Contudo, a diocese de Quixadá foi paciente na esperança,
perseverante na oração e se abriu aos mistérios de Deus na vigilância sempre operosa. Hoje, expressiva presença de ovelhas do seu rebanho, aqui está para participar deste acontecimento longamente esperado. Ovelhas e pastores saúdam o novo pastor que está investido de potestade e, sobretudo, revestido da graça, da plenitude do sacerdócio, para ser e agir como o grande sacerdote, com o coração de pastor, profeta e rei. A diocese Quixadá esperou e rezou. Rezou e se alegrou quando, naquele 10 de maio passado, no amanhecer do dia, os sinos das igrejas soaram, anunciando a nomeação do nosso quarto bispo. A diocese se alegrou e reacendeu a esperança de um novo tempo de graça, porque o bispo que Deus nos providenciou é o senhor Dom Aurélio, até então sacerdote do clero da irmã diocese de Tianguá. Dioceses criadas no mesmo dia, na primavera da Igreja Conciliar, em pleno curso do sínodo sobre a sinodalidade, para uma igreja comunhão, participação e missão. Dioceses que celebram a colheita do jubileu de ouro, uma que oferece com generosidade um precioso presente, um novo bispo, para outra que com necessidade pedia incessantemente. Ó Deus, que sois o pastor da vossa igreja, provede-nos um novo pastor, segundo o vosso coração. Dom Aurélio, a diocese do sertão lhe saúda com intenso calor e amor. Sabemos que não dependerá de nós fazer as nuvens se desmanchar em chuva, nem fazer o sol reduzir em alguns graus a temperatura. Mas o Senhor Deus nos ensinou ao longo de nossa caminhada de meio século, especialmente nestes 18 meses de vacância, os fiéis leigos, as lideranças engajadas na missão, os religiosos e religiosas, consagrados e consagradas, e especialmente os sacerdotes, a se confiar em Deus e na sua divina providência, a ajudar e se fazer ajudar, a estar juntos e buscar a proximidade e a unidade na diferença. Isso sabemos que dependerá de nós todos, de modo que o sertão, apesar de sua aridez, é lindo e fecundo. E mesmo sob o sol escaldante, a amizade no Senhor, que nos impulsiona a amar o outro por causa da sua vocação e da sua missão comum, favorece a tão sonhada comunhão. Nós lhe acolhemos no Aurélio como um presente mais precioso que o ouro. Para nós, o bispo que nos apacentará como grei de Deus não é uma entidade impessoal. Para nós, o Senhor é o escolhido e ungido por Deus para nos guiar no caminho da santidade. Mas será também um ser humano como Jesus, plenamente humano, na cultura e na mente. Nós desejamos ardentemente a sua breve chegada e lhe asseguramos constante oração e docilidade para lhe acolher com amor, a fim de que nunca nos falte a fortaleza do pastor e ao Senhor Dom Aurélio nunca lhe falte o amor das ovelhas. Pascite gregie Dei, apacentai-nos, nós somos o rebanho de Deus e agora também somos o seu. Ouviremos agora a mensagem de Sua Excelência Reverendíssima Dom Aurélio Pinto de Souza. Queridos irmãos e irmãs aqui presentes, na beleza da liturgia de nossa igreja se manifesta o mistério de nossa fé e a esperança que somos chamados. Louvado seja Deus, que na sua infinita misericórdia
continua suscitando a variedade de vocações e ministérios, carismas diversos, para edificar a Igreja como sinal, como instrumento para a salvação do mundo. Minha saudação e agradecimento especial a Dom José Antônio Aparecido Tosi Marques, arcebispo de Fortaleza, que aceitou prontamente e com alegria presidir esta celebração. Dom José, a vossa trajetória longa de serviços à Arquidiocese de Fortaleza e a todo o Regional Nordeste 1 é um sinal, é um testemunho luminoso para quem está começando. Muitíssimo obrigado, Dom José Antônio. Na pessoa de Dom Magno Henrique Lopes, presidente do Regional Nordeste 1, agradeço a presença de todos os bispos que, pela imposição das mãos, me conferiram o ministério apostólico de santificar, ensinar e conduzir o rebanho que me é confiado. Vossa presença é para mim motivo de alegria e encorajamento ao assumir esta tarefa tão grande e sublime. Minha saudação às autoridades civis aqui presentes. Alegria pela presença de tantos padres, religiosos e religiosas, seminaristas e leigos, de várias dioceses do nosso regional, como de outros estados. Deus seja louvado poder celebrar esta liturgia com a presença de vocês. Particular afeto pela presença de tantos leigos e leigas. Saúdo aqui os leigos das comunidades Santa Cruz do Itaperi, Nossa Senhora de Fátima, na Vila Betânia, onde servi, amizade de longos anos, na paróquia Bom Jesus dos Aflitos, em Fortaleza. De modo particular, expresso aqui também a minha alegria e gratidão pela presença dos padres Jaldemir Vitório e Francisco Taborda, com gratidão pela contribuição valiosa recebida de tantos jesuítas na minha formação teológica e espiritual. Agradeço a presença do padre Eugênio Barbosa Martins, superior-geral da Congregação do Santíssimo Sacramento, ele que tanto colaborou no meu discernimento espiritual em momentos marcantes, na pessoa do padre Geraldo Maia, da Arquidiocese de Uberaba, saúdo com afeto tantos amigos vindos de longe para celebrar conosco essa santa liturgia. Minha gratidão imensa à Diocese Mãe, à Diocese de Tianguá. Louvado seja Deus pela bela caminhada desta igreja particular. A ordenação para o episcopado de um membro de seu presbitério é sinal de vigor de uma igreja com seus vários carismas, serviços e ministérios. Que alegria contar com a presença paternal de nosso querido bispo Dom Francisco Javier Hernandes Arnedo. O senhor Dom Xavier, como chamamos aportuguesadamente. Com seu lema episcopal, sereis um bom ministro, contribuiu muito, incansavelmente, para que esta igreja particular tivesse expressões dos vários carismas e ministérios. Toda a sua dedicação à promoção das pequenas comunidades, dos cristãos leigos e leigas, dos vários ministérios, a sua expressão continuada de afeto, de encorajamento ao clero nativo, o esforço para que o clero tivesse formação de qualidade. Eu, como tantos irmãos, tivemos a oportunidade de estudar em bons centros, de nos preparar no melhor que estava ao alcance para servir esta igreja. O senhor sempre falava que queria todos os carismas, todos os ministérios aqui. Acho que faltava um. Hoje chega o Ministério Episcopal e o senhor tem grande parte do que aqui hoje acontece. Minha gratidão imensa também a Dom Francisco Edmilson Neves Ferreira, o nosso bispo diocesano, que nesses últimos anos conduz a nossa igreja com zelo, com empenho, e me acompanhou. E
E na hora em que me vi diante da decisão mais difícil da vida, foi diante do Senhor que pude partilhar, né, que pude também corroborar meu sim. Minha alegria desde a primeira hora da minha nomeação. O Senhor não mediu esforço, se empanhou incansavelmente para que esta celebração fosse vivida como um acontecimento histórico de nossa diocese. A sua alegria, o seu empenho com essa liturgia muito me deu segurança, muito nos ajudou. Afeto, muito obrigado pelo seu zelo e dedicação em acompanhar de perto todos os preparativos. Gratidão a todo o clero da diocese de Tianguá, pela amizade, pela presença, pela colaboração das várias paróquias nos preparativos desta ordenação. O empenho de todas as equipes de serviço, com particular acento aqui para as paróquias mais imediatas, a Catedral Senhora Santana, Paróquia de São Pedro, muito afeto de onde servi, Santo Antônio, Nossa Senhora da Assunção Viçosa, o Seminário São José, os colaboradores da Cúria, a paróquia São José de Ubajara, o seminário que hoje, tão prontamente, as famílias aqui de Tianguá que se dispuseram a abrir suas portas e seu coração com a generosidade que caracteriza o nosso povo para acolher, gesto tão nobre, acolher com gratidão, com alegria. Me sinto alegre de pertencer a esta gente boa. Minha afetuosa gratidão e memória a dois padres queridos, que há muitos anos atrás diziam com alegria que esse dia aconteceria. Em memória. O padre Lúcio e o padre Antônio. Que estejam em paz junto de Deus. Alegria pela presença de uma representação de alunos, olha aí os alunos, e da direção e de alguns professores da Faculdade Católica, onde trabalhei durante quase 20 anos. Vocês fazem parte da minha vida, do meu ministério, levarei comigo as lições vividas. Rendo graças a Deus por celebrar este momento inesperado, tão significativo na presença de meus familiares, a minha mãe, as minhas irmãs, sobrinhos e, de modo muito especial, o meu pai, que carrega pesada cruz das fragilidades de saúde. Essa celebração de ordenação tem um forte sentido eclesial. Nós presenciamos, após a proclamação do Evangelho, um presbítero da diocese de Quixadá, o padre Francisco Otaviano, que com tanto empenho serviu essa igreja na condição de administrador diocesano, ele expressou o pedido daquela igreja para a ordenação do seu bispo. O ministério episcopal, em comunhão com todos os demais ministérios, é dom de Deus, vocação e missão para uma igreja bem concreta, razão pela qual saúdo com afeto a presença do povo de Quixadá, aqui representado pelo seu clero, pela uma significativa representação dos leigos e leigas de várias paróquias, membros das obras sociais da diocese, no campo da educação, da saúde, da comunicação, como a Unicatólica. Vocês são os destinatários desta celebração. Em breve descerei a serra da Ibiapaba, irei às vossas terras sertanejas, com o coração aberto, para viver o ministério com vocês. Tendo presente a bula, a pontifícia que nós ouvimos, não posso deixar de lembrar o Papa Francisco. Com gratidão e preces, rezo e peço a Deus orações para que eu consiga apacentar a porção do rebanho de Deus que está em Tianguá, em caridade
de pastor, com caridade de pastor, caminhando juntos em espírito de comunhão, participação e serviço. Que assim seja. Amém. Comunicamos que amanhã, às 9h30 da manhã, acontecerá a Santa Missa Pontifical, presidida por Dom Aurélio, aqui na Catedral de Senhora Santana. Todos os sacerdotes e demais fiéis que puderem participar estão convidados para marcarem presença. Agradecemos também a todos os fiéis que nos acompanham através da internet. No YouTube, por exemplo, tivemos um acesso de cerca de 700 pessoas online, assistindo, participando de vários estados aqui do Brasil e também do exterior. O Senhor esteja convosco. Que Deus te abençoe e te guarde, e assim como te fez pontífice de seu povo, conceda-te ser feliz nesta vida e participar da eterna felicidade. Conceda-te o Senhor governar com êxito por muitos anos, com sua graça e tua solicitude, o clero e o povo que ele remiu. Obedecendo aos preceitos divinos, livres de toda a adversidade, enriquecidos de todos os bens, e seguindo a tua orientação, gozem da paz deste mundo e mereçam reunir-se contigo na comunidade dos santos. E a todos vós, irmãos e irmãs aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Na alegria do Cristo, bom pastor, ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Thank you.
Senhor Aurélio, eu vim ao clero de te chamar para fazer uma oferta junto a ele. O clero de te chamar uma oferta junto a Aurélio. Agora o bispo de Quixadá. E que emoção, que lindo, né, Vanessa? Foi um momento muito maravilhoso, cheio de emoções, histórico para a nossa igreja, o primeiro bispo daqui da nossa diocese, e foi maravilhoso. Foi muito lindo, a gente teve momentos muito ricos no momento da ordenação, né? Um deles foi na hora que foi colocado o báculo, que a assembleia, a gente pôde perceber a alegria, né? Aplaudiram muito. Logo após, houve um momento fraterno, onde os bispos ali presentes o abraçaram e o acolheram e parabenizaram. Foi um momento muito lindo. A gente se emocionou aqui também, né? Foi muito emocionante. Eu acho que era impossível a gente não se emocionar. Era impossível, né? Tanto quem assistia de dentro, de fora, através das redes sociais, a gente mesmo se emocionou. Foi lindo e um momento também muito importante que eu particularmente achei assim maravilhoso foi a igreja clamando pelo Espírito Santo, não só pelo bispo, mas por todos nós que estávamos aqui. Também tivemos a imposição das mãos, muitos momentos maravilhosos. Momentos riquíssimos, né,
durante a ordenação. Tivemos também a entrada dos pais de Dom Aurélio com o anel. Foi um momento muito lindo, muito emocionante. Eles subiram até o altar, tiveram ali a entrega do anel para Dom Aurélio. Teve choro, teve emoção, teve muita coisa linda, né? Isso mesmo. E a gente acompanhando, a gente agradece cada um de vocês que comentaram, falaram com a gente. A gente vai ler alguns comentários, tá? Agradecendo de antemão muita gente que colocou que estava acompanhando de Quixadá, de Fortaleza. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Vamos ver qual é o primeiro comentário. Só um minuto. O Roger comentou que Deus o ilumine em sua missão. Quixadá precisa muito de um clero santo. Amém, né? Que o Espírito Santo possa conduzir nessa nova caminhada, né? Porque agora ele é bispo de Quixadá, vai aí ter uma diocese para ordenar, ser o pastor da diocese, né? Passou quase 5 anos sem bispo, né? Então agora a diocese ela vai ter esse suporte, né, de um novo bispo. E esperamos que ele tenha, né, esse guiar do Espírito Santo, né? Também temos a Maria Barbosa, que falou: seja bem-vindo, Dom Aurélio, à Diocese de Quixadá. Que Deus seja sempre a sua força e sua luz. Amém, que assim seja. Sim. E outro momento lindíssimo também, né, foi as homenagens. A gente teve bastante homenagem agora no final. Dom Aurélio falou um pouquinho, né? Ele agradeceu, teve um agradecimento. Falou que está muito feliz de estar sendo acolhido lá, mas também de participar do clero daqui da Diocese de Tianguá e estar sendo essa pessoa encaminhada para a Diocese de Quixadá. A gente teve a bênção, né, também dele. Tivemos a sua primeira bênção oficialmente como bispo. Foi muito emocionante. Toda essa celebração foi emocionante. É impossível dizer outra palavra, não é, Yasmin? É impossível dizer outra palavra, porque foi muito emocionante. Como a gente falou, foi ricas em detalhes. Teve muita parte ali, importantíssimas, riquíssimas, né? Que a gente pôde ver, pôde perceber. Após o evangelho, né, teve o Vini Creato, aí seguiu ali para a ordenação. Então, assim, foi momentos lindos, riquíssimos, que não é... Foi possível não se emocionar, né? Porque realmente a emoção foi grande de estar realmente participando deste momento. Nesse momento de após celebração, tem muitos padres aqui na igreja, tanto se cumprimentando como tirando fotos também com muitos fiéis, um momento de muita interação, não é isso mesmo? Isso mesmo, viu? Tem muita gente aqui na Sé Catedral, as pessoas já entraram, as pessoas que estavam lá fora entraram, tiveram permissão para entrar, para vir tirar fotos. A igreja está bem lotada, a gente percebe a movimentação aqui no fundo, né? Uma interação entre pessoas, padres, tirando fotos. Realmente é um momento histórico para a nossa diocese, né? Um momento muito feliz, né, para todos nós. E realmente não tem como não vir, não tirar fotos, não se alegrar, né? Yasmin, eu tenho certeza que muito em especial todas as pessoas, tanto da paróquia de São Pedro, daqui, como também da de Viçosa, isso, não é? De Nossa Senhora da Assunção. Devem estar, assim, muito contentes em saber que aquele que um dia já foi pároco deles agora vai em uma missão maior, não é? Com certeza, viu? A gente viu ali que ele deixou de ser pároco aqui na igreja de São Pedro e foi para de Viçosa, não teve assim muito contato, muito tempo, mas eu achei muito lindo porque ele estava lá até agora em julho, né? Ele quis realmente deixar ali a paróquia só no momento da ordenação. Então ele foi um pastor muito bom, muito zeloso, realmente para a paróquia, né? E também fez um trabalho lindíssimo lá e aqui na paróquia de São Pedro, viu? O pessoal tem um carinho muito grande por ele. Tem mais comentários aí das pessoas? Temos a Verônica Alves, que falou: Dom Aurélio, que seu episcopado seja frutuoso e faça de Quixadá uma cidade feliz. Amém, né? Tem mais?
Vamos ler mais comentários. As ovelhas nunca esquecem a voz do seu pastor. Que coisa linda, não é mesmo? Isso mesmo, viu? Que coisa linda. A gente teve pessoas assistindo também do Pará, não foi mesmo? Tivemos. Tivemos pessoas assistindo do Pará, de Fortaleza, de Quixadá. Tivemos pessoas também assistindo daqui de Tianguá, que não poderão vir, mas que estavam acompanhando aqui conosco. Isso. Depois a gente vai atrás de algumas informações para saber... E alguém falará conosco, não é, Yasmin? Isso mesmo. E aí a gente vai informando. E uma coisa que eu queria trazer é a... A parte que ele fala do... a produção pediu para que a gente continuasse aqui. Eles estão vendo se vai vir alguém. Mas uma parte muito importante é a parte da parte do versículo que ele escolheu, né? É verdade. Sim, que é sobre... Sobre apacentar o rebanho de Deus, né? Isso mesmo. É porque o bispo é justamente isso. É aquele que está à frente de uma enorme quantidade de pessoas. Tá bom. Como? A gente não tá entendendo. Perto de mim? Mas... Que... Saiu? Só um momento. A gente tá aqui um pouco perdido de onde tá aparecendo as imagens pra vocês. Estão aparecendo imagens. Ah, então tá desse lado. Tá. Pronto, tá ok. Vocês podem acompanhar aqui alguns momentos da celebração, né? Relembrando novamente, vai ficar salvo no YouTube, não é mesmo? Isso mesmo, no YouTube da Diocese de Tianguá e da Diocese de Quixadá, né? Temos informações de quem vem? Não conseguimos. Ah, tudo bem. Vamos ter aqui... O nosso coordenador vai vir aqui, regional, vai vir se apresentar para vocês. Ele que muitas vezes entrou nesse ao vivo e ensinou a gente, não é? Com Yasmin? Certeza, viu? É uma grande honra te receber. Vem, Alex. Olá, povo de Deus. Boa noite. Alegria. Yasmin, Vanessa. Alegria. Primeira vez dessas meninas na frente da transmissão juntas. É uma ousadia, um desafio, que alegria. E eu quero, como coordenador da PASCOM do Regional Nordeste 1, agradecer a PASCOM de Santana, agradecer a PASCOM da Diocese de Tianguá, que muito fez pela nossa igreja particular do estado do Ceará. Né? E árduo, trabalho que não começou hoje, trabalho que tem as duas aqui, mas tem uma série de outras pessoas que trabalham direta ou indiretamente para essa transmissão acontecer. Louvado seja Deus pelo sim de todos os pasconeiros aqui da Diocese, da PASCOM de Santana aqui da Sé Catedral e todos os pasconeiros do estado do Ceará, do Regional Nordeste 1. Tá bom? Muito obrigado. Até mais. Muito obrigada. Né? E agora a gente vai encerrar com um convite muito especial, não é? Isso mesmo. Antes da gente encerrar, a gente precisa lembrar o que foi dito aqui na Santa Missa. Amanhã nós não teremos a missa de 7h30 da manhã, porém teremos a de 9h30, que será a missa pontifical do Dom Aurélio, será a sua primeira missa como bispo. E logo mais à noite vamos ter a abertura dos festejos de Senhora Santana, presidida pelo nosso bispo Dom Francisco Edmilson. Na segunda-feira a gente tem a primeira novena e segue a programação dos festejos até o dia 26 de julho com o encerramento. Então é isso, né? Obrigada por ter nos acompanhado até aqui e tenha uma santa noite.